da Pescaria do Show, bom dia! Direto do Pesqueiro Arco-Íris em Engenheiro Coelho, essa cidade que mora no meu coração. Porque eu falei da música, né? A música também é a minha vida, além da pesca. E eu tive muito tempo aqui fazendo divulgação com o trabalho com a dupla, eu e a Ingrid, minha esposa, fazendo um trabalho muito grande na região e o carinho que a gente tem por esse público fantástico aqui de toda a região de Engenheiro Coelho, né? Conchal, Limeira, Mogi, Mojimirim. Hoje a gente veio no Arco-Íris. A convite do nosso parceiro Damião, que é um proprietário aqui do Pesqueiro Arco-Íris. Parabéns. Obrigado. Esse pesqueiro que tem uma estrutura bacana. Quanto tempo de Arco-Íris já? 10 anos. 10 anos de Arco-Íris aí. Isso aí, o coração aqui dentro, o que ele fez pra família, pra você, amigo pescador. Parabéns, porque aqui tem peixe e nós vamos mostrar que essa galera pesca show aqui, que aqui o bicho vai pegar. É isso aí mesmo? Opa! Tem vice-campeão brasileiro na área aí? O bicho veio pra brincar ou veio pra brigar? Não, veio pra brincar. Ah, pra brincar, então tá certo. Tem César do Guia Pesqueiro, nosso parceiro da revista, fazendo a cobertura do evento aí também junto e misturado. Tem Zozô, ele que vem como degustador de cachaça, ele vem pra poder aproveitar a brincadeira, né, Zozô? Show de bola, falou em cachaça, já sai correndo. Tem a Leda Anterotop dando uma força pra gente hoje aí também. E uma galera de toda a região, pessoal de Sertãozinho, Sibéria, tá aí de Sertãozinho. Show de bola, correu o trecho. Tem uma turma aqui de Limeira, pessoal aqui de toda a região de São Paulo. Bragança Paulista, ô, Nossa Senhora. E seu pescachou, somatória por quilo hoje, do primeiro ao terceiro. E tem um bolãozinho, tem um picó ainda hoje aí também. Então, pode ter certeza que o Arco-Íris, aqui a pesca é show. Porque é hora da pesca! Vamos, é vamos lá, pescagem! Vamos lá! Sou Daniel, sou de Mojimirim, estamos aqui no Pesqueiro Arco-Íris. É hora da pesca, é hora do show! Bom dia, estamos aqui hoje no Pesqueiro Arco-Íris. É hora da pesca, é hora do show! Bom dia, eu sou a Paula. Bom dia, sou a Eliane. É hora da pesca, é hora do show! Bom dia, meu nome é Fernando, estamos no Arco-Íris. A hora da pesca é hora do show! Estamos aqui no Pesqueiro Arco-Íris, meu nome é Felipe, é hora da pesca, é hora do show. Bom dia, meu nome é Anderson, é hora da pesca, é a hora do show. Bom dia, meu nome é Reginaldo, a hora da pesca é a hora do show. Bom dia, meu nome é Cibele, é hora da pesca, é hora do show. Bom dia, meu nome é Edis, é hora da pesca, é hora do show. Bom dia galera, meu nome é Tony Mark, tamo aí, hora da pesca, é hora do show. Show! Olha o arco-íris aí. Dá uma olhada as babies que tem aqui. A gente chama de baby porque a pirarara, ela quando ela é um pouquinho menor, a gente chama de baby porque ela dá um show de imagens pra gente. Dá uma olhada aí, arco-íris esticada, pesca show e a pirarara tá aí, meu irmão. É hora da pesca, é hora do show. Tony.
microfone, vamos agachar, porque sempre bom peixe, sempre agachado, justamente nela. A menina Irarara Baby, direto do arco-íris, parabéns, viu, Tony? Vamos já aí, chegando, né? Dando show aí, né? Legal, porque é hora da pesca, é hora do show. Isso aí, vamos soltar ela lá. Partir pra mais, né? Olha como é que tá agora. Galera, vai dar aquela descansada. A primeira bateria já rolou. Agora vamos lá degustar o porco do rolê. Almoço desse que vocês viram aí, tem que ficar sentado, porque não dá não, dá, Cezão? Não, é nossa diretoria essa hora. É brincadeira, o Zanganão vai começar agora a segunda bateria aqui direto do arco-íris, depois desse almoção, porco do rolê fantástico, tá vendo? Parabéns a todos os funcionários, mais uma vez, o carinho e atenção conosco aí. Agora é hora da pesca, é hora do show. Vamos lá. Arco-íris aí, aquela loucura total, nas inversões de tempo, a gente tentando fazer aquelas ações e a galera disputando até o último minuto. Thiagão tá aí tentando representar aí direto de Serra Negra, veio pra cá passear e veio aí, tá boa, provando que veio buscar peixe aí. De fundo que você tá pescando? Sim. Ah, pescando fundo. E a isca mágica, vai falar? Batendo no queijo. No queijo, rapaziada. É, o tama mineiro. Olha! Cara, é um cavalo. É um cavalo, é bruto. É bruto, hein? Com paciência aí, com calma. Tá no tempo dele. É isso aí, hora da pesca, hora do chão. Vamos pegar esse peixe aí. Chegamos ao fim de mais uma esticada direto de Engenheiro Coelho, aqui do Pesqueiro Arco-Íris, do meu parceiro Damião. Show de bola. Com aquele porco no rolete. Show, hein, galera? Primeiro porco, né, velho? Pesca Show Gourmet. É assim que eu vou pôr o nome do programa agora. Obrigado pela atenção, pela receptividade, obrigado pela positividade, inclusive, a dedicação conosco, a todos os seus funcionários, obrigado a atenção que nos deu na beira do lago, na parceria da montagem do evento. Foi um evento feito de coração. Nós tivemos a galera de Serra Negra, de Sumaré, nós tivemos a galera de Bragança Paulista, pessoal de Sertãozinho, quem mais? Hã? Mogi Mirim, pessoal de Conchal, a galera aqui de Engenheiro Coelho, foi muito bom, pessoal de São Paulo que veio também, a gente agradece. Foi bem uma resenha na beira do lago. Isso é a essência da pesca, isso é pesca show. Hoje foi pelo peixe maior que a gente fez. E em terceiro lugar, cadê o Reginaldo? Cadê o Reginaldo? Reginaldo, vamos, bate palma aí! Tá bom que é bom, hein? Tá bom que é bom. Ô
pedir pro teu parceiro Damião aí, ó, por favor, entregar o troféu terceiro lugar, que ficou chique. Não, obrigado, obrigado. Os kits aí do nosso patrocinador, pedir pro Thiagão, Thiagão do Drone, parceiro nosso. Parabéns. Obrigado. Legal. E aí, ó, olha essa caixinha aqui, meu irmão. Vem pra cá, vem aqui, vem aqui. Posso ficar aqui, ó, no meio aqui, vem pra cá. Olha essa caixinha montada aqui, assim, ó. Olha aí, ó. Completaça, tem boy barão, tem vários kits aí pra você. Muito legal, hein? Picho da Lumes também aí. Vai ter mão aí? Opa! Legal? Bate palma aí, galera. Segundo lugar. Parceiro já é cliente daqui, tá sempre aqui na região, conhece o lago, foi lá, provou pra galera em casa que o bicho pega aqui realmente no arco-íris, né? Seu Edson, cadê você, seu Edson? Bate palma aí! Parabéns, seu Edson, show de bola. Olha lá, bacana. Tudo bom? Pedi pro meu parceiro. Aí, mais uma vez, Thiagão. É isso, parabéns. Obrigado. Parceiro César do Guia Pesqueiro junto com a gente também, entregando as caixinhas aí. Nossa, parabéns, aí, obrigado. Bom, show de bola. E a varinha da Lubis aí, do senhor se divertir. Legal, bacana demais. Legal, nossa. Segundo lugar, seu Edson, bate palma aí. Tem o campeão, velho. Porque esse cara tem olho de alicate, ele é brincadeira, velho. Quando alguém pegava peixe, ele corria, falava, não vai ser maior, não vai ter jeito. Pegou pirarara, o cara veio realmente pra poder brilhar. Sempre tem o dia. A pescaria é sorte, é o dia, é uma sequência de fatores. E o campeão aqui da esticada do nosso bolão. Legal? Calma que eu vou dar o dinheirinho de todo mundo aí, viu? Tá bom? Todo mundo leva um picuá também pra casa. O pessoal volta falando, cadê o dinheiro? Isso, o Luciano vai pra São Paulo, esquece o dinheiro, é pro pôr de gasolina aí no caminhão. É, então, o seguinte, ele chegou bem próximo, foi uma disputa bem próxima. É, os peixes realmente foram uma briga pela mudança de temperatura, mas o cara chegou e provou aí. Tem nome de estrela de Hollywood. É, isso mesmo. E o campeão aqui do arco-íris da esticada foi Tony Mark. Bate palma aí, galera. Recebendo o troféu aí. Obrigado. Damião. Obrigado pela. Damião! Aí, ó. Ó, vou falar um negócio pra você agora, você não se queima mais. Porque sabe o que é isso aqui, ó? A Nório Pesca mandou pra gente de presente. Sabe aquelas barracas que se arma, fica sentadinho dentro da barraca pescando? Show de bola pra você também. A Lumis mandou uma varinha legal pra pirarara pra você também, ó. A vara que chama Sacana. Olha que legal. Show de bola. Os kits. Aí, obrigado a King, camisa da King. Tem massa do cola aqui junto com a gente. Tem também os kits da RC Pesca. Obrigado aí, mais uma vez. E tem mulinete também, tá com essa varinha, tá conjunto completo. E tem Antenotop na área. Antenotop, nossa parceira, nosso parceiro Alê, sempre junto com a gente aqui. Ele e a Deia estão junto com a gente, com as anteninhas inteligentes aí também. A engenharia em termos de antenas de fundo, igual da Alê, não tem igual. Legal? Olha a caixinha sofisticada, bem bacana. É, cadê os ganhadores? Chega pra cá, vem pra cá, chega aqui todo mundo. Obrigado pela participação de todo mundo, chega mais pertinho, chega aí. Obrigado a todo mundo, a criançada, Daniel, show de bola, meu irmão. Obrigado por ter vindo aí, viu? Essa princesa junto com a gente, os amigos junto. Cadê o campeão? O campeão tá escondido, tá lá atrás. O seu Fernando de Bragança veio com a patroa aí hoje também. Sibeli de Sertãozinho. Rapaz, Sibeli ganhou a cachaça mesmo. Vai ver o violeiro e vai tocar uma moda tomando um, hein? Show de bola, demais. Isso é Pesca Show, isso que a gente faz, sempre um programa diferente a cada semana, trazendo sempre amizade e diversão na beira do lago. Porque é hora da pesca! É hora do show! Valeu, galera!